cantar? Cantar. Cantar? Olha o sininho ali. Você conhece isso aqui, né? Moro lá atrás, em Taipuaçu. Queria mandar um beijo no seu coração. Você é uma pessoa muito especial na minha vida. Está ensinando a e peço a Deus que me peço com a verdade, trazendo a verdade, trazendo esclarecimento, pacificando os nossos corações e a nossa alma. Viu? Nós te amamos muito. Boas festas, beijo na Adriana e conte comigo. Tudo de bom, viu? Beijo. Tchau. Ei, queridos. Queridos, queridos, a Marina e o Senna e o Robert Johnson, cuja família eu conheço desde o tempo do, creio, do avô dele, no Palavra da Vida, em Atibaia, os pais. E agora, ele e os filhos. Você veja como, no espaço da minha vida, eu já conheci 4 ou 5 gerações da mesma família. O avô, o pai e a mãe, ele e agora os filhos dele, que estão ficando rapazinhos. E a Marina, minha filha querida, quando eu conheci a Marina foi no Cairo, na cidade do Cairo, em 2007, que ela estava com uma barriga desse tamanho. E hoje ela já tem 3 filhos.
E o Senna tá fazendo dueto com ela. É o caçulinha, né? É, tá fazendo dueto. Um beijo para todos vocês que fazem parte dessa família. E você que está chegando hoje aqui pela primeira vez, mande o seu vídeo, o seu WhatsApp para a gente conhecer você. Mande nesse número, envie agora mesmo, é simples, até 2 minutos e 20. Grave e mande para a gente, porque nós vamos ficar muito felizes. VNVTV, o canal é você.